Samaré! Ah, brutal! É top, top! É bom? Vale a pena vir! Ah, maravilhoso! I like festivals more than the clubbing, so I'm too much exciting for Go Play here. And there's always a lot of young people, and the young people always make the party. No Alentejo fazem-se coisas magníficas e os jovens alentejanos são bem efusivos. Pelo menos eu adorei. Continuar a trazer grandes nomes à Aldova. Está a ser muito fixe, é muito bom. Muito bem emocionada, é para a família inteira. I loved it last time, it was really nice, the atmosphere is nice. I think this year is even better than last year, the music is much better. O São Morende é um espetáculo, um espetáculo. A forma que fomos recebidos, as pessoas estavam predispostas à festa, por isso saio daqui muito feliz e espero cá voltar e espero que continuem com essa energia boa. Está muito bem organizado, está realmente um grande clima de festa, está muita gente.